Como eu expliquei para vocês nos vídeos anteriores, nós temos então aqui, né, em relação aos nossos feixes nervosos que descem do cérebro e vão se ramificando pela coluna para inervar toda a musculatura esquelética e também os órgãos vitais, né, a musculatura lisa, nós temos aí então os meridianos, os canais e colaterais, que nada mais são do que essa rede nervosa, ok? Que carreia a energia do nosso corpo, ok? Que vem aqui do cérebro. Então, aqui nessa série de vídeos, eu vou falar para vocês sobre alguns pontos. Esse ponto D3 é muito usado para dor e D porque é o intestino delgado, ou seja, é uma ramificação do nervo que nós chamamos aí nos meridianos de acupuntura do intestino delgado, ok? Nós temos tanto nas pessoas quanto nos animais. Porque, como eu já expliquei também, os pontos de acupuntura, eles também, a gente consegue também atuar, dependendo dos pontos, nos órgãos internos, ok? Então, esse daqui é do intestino delgado, é o ID3, um dos pontos principais para redução de dor, tá? E ele trata principalmente aí dores cervicais, dores lombares, que é o caso aqui do John, que ele tinha, né, a cervicalgia, tem esse probleminha aqui na cervical e na hemivértebra também. Então, em relação à medicina chinesa, medicina oriental, a gente diz que ele elimina o vento calor do vaso governador, que vocês vão ver esses meridianos aí, que eu vou falar sobre cada um deles em cada um dessa série de vídeos. Elimina o vento e a umidade, beneficia então as articulações em geral, ou seja, para animais idosos é muito bom, porque eles precisam, devido a essas possíveis artrites, artrose, o beneficiamento das articulações, ok? Além de outras questões, mas aqui a gente está entrando mais no caso aí da dor articular e de coluna. Então, esse ponto aqui, ID3. Se esse vídeo foi útil para vocês, vocês podem fazer aqui uma massagem, lembra que eu falei? Vocês não podem puncionar, que a gente tem que saber aqui, né, para não pegar o nervo, a profundidade. Isso só um especialista em acupuntura pode fazer, a gente estuda bastante. Mas vocês podem fazer uma acupressão, ou seja, um doin, fazer um estímulo com o dedinho, se o animal de vocês tiverem algum desconforto na coluna ou na articulação, ok? Na mãozinha aqui, ó, na parte de fora, acima do dedinho, aqui na lateral. Vocês pegam o dedinho de vocês e fazem massagens circulares, bilaterais, tanto de um lado quanto também na outra mãozinha do outro, ok? Então essa é a dica aí do doin. Nós vamos falar também sobre os outros pontos em cada série de vídeos, ok? Você já me conhece, sou Julia Coelho, especialista em acupuntura em pessoas há 12 anos e em animais há 7 anos. Mestre em Ciências Clínicas e Acupuntura pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. E dê o seu like, compartilhe esse vídeo com os amigos para que a gente possa disseminar essas boas informações. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo com mais dicas aí para vocês fazerem nos animaizinhos de vocês e em vocês também, melhorando a saúde, o bem-estar e a qualidade de vida.